É isso aí, galera. Vem comigo, Serra Auto A, sempre passando para deixar dica e manutenção automotiva para vocês. Hoje não vai ser diferente, vamos bater um papo sobre esse Onix, problema em coluna de direção, o famoso sensor de o controle de estabilidade aceso. É isso aí. Tipo assim, pessoal. Vamos lá. Isso aqui tem pano para manga até umas horas. Isso aqui virou pesadelo em muitos centros automotivos, né? Alguns mecânicos ali, algumas empresas e realmente, gente, tem sim que ter muito cuidado, muita atenção para não vir aí prejuízo para a oficina, para o centro mecânico. E é isso, né? O cliente nos relata que foi em uma determinada oficina trocar os braços axiais. Após isso, o carro acendeu ali o controle de estabilidade. E aí entramos com o scanner, problema do sensor de ângulo, não calibra. E aí, o que é que faz agora? Bom, como muitos já conhecem, o problema está na direção, está na coluna. É? Aí fica a pergunta, é o que eu falo aqui sempre. Bateu nos braços axial para tirar, né? Não se sabe. O cliente simplesmente falou que acendeu após esse serviço. Gente, você mecânico, você dono de veículo, você dono de centro automotivo, uma dica que eu dou a vocês: vai fazer algum tipo, alguma intervenção na suspensão, cara, desliga a bateria, né? Dá ali um intervalozinho de 20 a 25 minutinhos, aí você começa a executar o trabalho. Existe aí uma teoria que os caras falam em desligar a coluna. Aí eu pergunto a vocês: eu desligar a tomada da coluna e desligar a bateria, dá no mesmo? Obviamente que sim. Então, se eu tiro ali a tomada, a coluna fica desalimentada. Se eu desligo aqui a bateria, a coluna fica desalimentada. Não tem por que você desligar a bateria e correr aqui e desligar a coluna. É a mesma coisa de você desligar o interruptor de uma lâmpada e ir lá e folgar o bocal da lâmpada. Não tem lógica. Desligou a bateria, está resolvido. Dá um tempo ali para o sistema descarregar, né? E aí você vai começar a executar o trabalho. Porém, gente, tem sim que ter muito cuidado. Eu mesmo trabalho na área e tenho medo sim desses carros. Qualquer coisa ele está aí apresentando essa falha e gerando aí prejuízo para a empresa, né? Primeiro, entrar com o scanner, observar se tem algum ajuste. Vou estar aqui voltando aqui para vocês. Ó. Vamos lá, vamos trocar uma ideia massa sobre isso hoje aqui. Como é de se perceber, eu estou dentro do módulo da direção. Essas outras falhas aqui é por conta da falta de informação dela para o módulo de ABS e também até mesmo do airbag. Aí gera ali uma falta de mensagem. Vou estar funcionando o carro aqui. Uma observação: quem for trocar essas caixas tem que ter muita atenção para não estar aí aplicando uma caixa de Montana, uma caixa de Tracker. Não vai dar certo. Isso eu falo a caixa mecânica que está lá em cima do agregado. Da mesma forma é você comprar uma coluna. Se for de uma Tracker, de uma Montana, não dá certo. Tem que ser de um Onix para a coisa funcionar perfeitamente. Outra coisa, tirou ali a caixa, trocou a caixa, você vai observar os batentes finais, gente. O que são batentes finais é você estressar o volante todo para um lado e ver onde ele vai finalizar. Observe que o meio do volante finalizou no meio do painel. Eu vou girar para o outro lado, né? Ele vai ter que acabar no mesmo local. Acabou. O que é que isso aqui me indica? Que não tem um erro mecânico na suspensão, que os batentes estão ok. Se tivesse aqui acabado um aqui e o outro aqui, teria ali uma distância enorme ali no sensor de ângulo, ele ia estourar por conta disso. Eu acredito que aqui sim foi pancada, e aí sim vai ter que estar fazendo a substituição do, do da coluna, né? E tipo assim, entrando com o scanner, olha só, eu estou aqui com o scanner, eu vou no módulo de coluna de direção, vou ler o código de avaria. Lembrando que você tem que ter um scanner de pontos, tem que ter aqui com um scanner com FDCAM para você poder acessar esses veículos. Né? Desempenho do ângulo do volante, desempenho sem sinal.
e aqui o código U3000, ou seja, a coluna está literalmente danificada. Saindo disso aqui, pessoal, você tem que vir aqui no módulo de, ou melhor dizendo, na função de dados. Né? Você vai ler os dados do veículo e você vai observar se o veículo, ó, ângulo do volante, zero. Se ele está marcando, ó, eu estou mexendo no volante e o ângulo aqui está fixo. Tá no ponto zero. O que isso quer me dizer? Que esse carro aqui, o sensor de ângulo dele foi pro pau. Quando você pegar uma coluna ali no desmanche de um ferro velho, você vai ter que estar ligando essa coluna primeiro, entrando com o scanner e observando se a mesma está marcando o ângulo de direção. Aí sim, você vai deixar essa coluna no ângulo zero, vai desmontar essa aqui em linha reta e vai estar montando o veículo. Vai dar partida no carro, vai ter direção, é, vai ter ângulo movimentando, porém não vai apagar porque está descodificada. Aí você vai ter que entrar agora com a codificação online nessa coluna de direção. É isso mesmo. É um trampo um pouco complexo, né? Mas você com conhecimento, ferramenta, você vai estar aí desenrolando perfeitamente esse sistema. Então, cara, é isso aí, ó. Muita atenção. Alex, tem reparo para esse tipo de situação? Cara, até então, ninguém está reparando. Né? Tem colegas aí da reparação que diz reparar esse problema. Porém, ele tem contratos assinados até aí o final do ano e aí então não pode estar disponibilizando treinamento, não pode estar consertando ainda fora, né? E aí a gente está aguardando virar aí o ano até lá para janeiro, fevereiro, para ver se realmente ele tem sim a solução para esse tipo de problema. Até então não conheço ninguém que faça. Existe sim essa expectativa aí desse parceiro que trabalha na área. E aí a gente vai estar aí assistindo os próximos capítulos para ver se realmente vai ter como solucionar. Então, como eu falei para vocês, a priori aqui é troca de coluna, é observar e ter muita atenção na hora de dar manutenção nesses carros. Eu falo sempre para não bater de forma alguma nesses veículos. E principalmente, galera, desliga a direção, deixa o carro em linha reta e evita a mexer no volante enquanto estiver ali aplicando alguma intervenção na suspensão. Então é isso, cara. Fico por aqui. Espero que tenha ajudado aí. Se alguém tá aí perdendo tempo, batendo cabeça para resolver isso aí, não vai conseguir se não trocar a coluna. Infelizmente, até o momento é isso. E, cara, se inscreve no nosso canal, dá um joinha, compartilha, comenta bastante. Logo, logo vamos ter treinamento aí e você fica aqui com a gente. Não vacila. Serra Auto Ar e direções elétricas. Vamos nessa.